Salve, salve, rapaziada do YouTube. Salve, salve, galera. André Kamikaze XJ6 voando baixo com vocês, dando continuidade aí ao desfile. Me parece que agora vai.
Que loucura, velho, que loucura. Coisa de doido. Vai lá, mulher, naquela lá, ó. Obrigado à Ordem Demolei, membros da Ordem Demolei de Araguaína, em Araguaína. Já se aproxima do palco de autoridades, balcões de aço, moto, tudo, senhoras e senhores. Balcões de Aço Motoclube de Araguaína, criado pelos senhores Alexandre Teixeira de Carvalho, Edinardo Araújo Carvalho, Francisco Helder Pereira da Silva, Ranieri Rodrigues de Souza, Marcos Francisco da Silva. Criado através de uma reunião no dia 30 de agosto de 2008. Em instantes, o Corpo de Bombeiros fará a sua apresentação para encerrar esse desfile cívico de 7 de setembro em Araguaína. Estacionados frente ao palco de autoridades neste instante,
o grupo Falcões de Aço Moto Clube de Araguaína. A sua diretoria é formada pelo presidente Ednardo Araújo, senhor vice-presidente Ranieri Rodrigues, o secretário Regis Milhomem, o tesoureiro Alexandre Teixeira de Carvalho. O seu conselho fiscal é formado por Marcos Francisco da Silva, Aníbal de Souza Neto e Pedro Antônio dos Santos. O grupo Falcões de Aço Moto Clube está localizado na rua 31 de março, no centro. O objetivo é aglutinar motociclistas de Araguaína e para promover reuniões e encontros de natureza festiva relacionados ao motociclismo, impugnar pela união dos motociclistas, promovendo esclarecimentos, orientações e interação com a comunidade. Obrigado, parabéns ao... Cara, que show de bola, velho. Que loucura.
Deixa essa moto na sombra. Procurando o Kirk. E aí, tudo bem? Loucura, cara, que loucura. Que loucura, velho. Muito bom. Você tava lá? Eu fui lá. Eu tava lá, eu tava no rabo da fila. Ah. Só que eu achava que fosse mais moto, entendeu? Aqui foi pouca moto. Foi pouca, né? É porque fizeram hoje, tinha que fazer isso aí amanhã. Entendeu? O pessoal de Palmas tá vindo, tá 8 horas da manhã de hoje. Botar essas motos na sombra. Pior que não tem uma sombra. Desce aí, paixão, desce aí um pouquinho. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo.